Pois quem vai do continente está lá em cá nos Açores. As meninas pioneiras fica para sempre na história. Vieram, olha que feira, vão sair daqui com dois na moda. Nesta quadra aqui é minha, gostei de sua glória, dessa idade primeira. Você é isso, meu filho, seguindo o gol, esse espaço. Como eu da gente gosta tanto, eu é que vou, e o meu braço é... E viva a
patena. Fica, deixa pra ida. Fica o amor que não pega. E em geral pra ida, corteira. Viva com o meu feio. Na última, madre minha. Eu